comprou um negócio. A Marina tá lavando, passando roupa. O meu amorzinho tá saindo pro serviço. Hoje, que dia que é? Dia 13, né? É isso? Hoje é dia 13 de novembro de 2013. São 7 horas e 52 minutos. E eu tô gravando para ver a barulheira do vizinho, que fala que não tá fazendo barulho. Tô dentro de casa, vendo a Gabriele, meu amorzinho, né? Aqui, ó, dentro de casa. Tá mais ou menos controlada. Janela. Ai, Gabriela, bichinha, ajuda a vaca, gaga. Aí, aqui é uma área que estou construindo para fazer isolamento som. Já dá para ouvir um pouco o barulho que penetra dentro da casa, apesar das portas. A reforma da casa. Agora vamos ver o barulhinho lá fora, só para a gente poder ter uma ideia da fonte de silêncio que a gente tem na casa. Paulo telefonou agora, falando que não pode vir, que vai cuidar do irmão. Vai vir depois do almoço. Aqui está a poderosa fábrica, que não faz barulho nunca na vida. Trabalha só das 5 da manhã à meia-noite. Aproveitar para registrar a reforma. Para registrar a reforma. E ao mesmo tempo ver se grava o barulhinho, que não existe, segundo o vizinho. Minha janela que eu precisei refazer, precisei refazer essa janela, estava ali, que o vizinho achou que estava incomodando. E tem uma janelinha que fica para lá, ó. Se não fosse essa mangueira, né? Se não fosse essa mangueira, eu estava olhando lá dentro de casa. Oi, meu amor. Desligado, eu tô vendo você, meu amor. Vem. Amorzinho. Descendo a escada junto com a mamãe. Descendo a escada junto com a babãe. Olha lá a poderosa janelinha que ninguém olha para cá e que eu não tenho direito de tirar. Então vamos ver a janelinha, lá, a minha janelinha, né? E a janelinha do vizinho que está virada para o meu lado e a mangueira que atrapalha ele de ver lá. E o barulhinho por enquanto realmente está normal. Daqui a pouco começa mais barulhinho quando desligar um moedor de cana ali.
Ó, menininho. Ó, menininho. Vem, nós lá fora eu te entrego. Sou Joe. Oi, sou linda, bonita, sou bonita. Você é bonitinha também, você é lindinha também. Amor. Oi, meu amor. O portão vai fechar, peraí. Aí, ó.